Pessoal, nós vamos começar a nossa aula, né? Não esqueçam de lavar bem as mãos de vocês, de deixar uma garrafa de água do lado de vocês para que vocês possam estar se hidratando durante o vídeo. É de extrema importância que vocês façam esses exercícios para que a gente não fique parado nesse tempo que a gente não está frequentando a inclusão ou algum lugar que você esteja frequentando. Lembrem-se, fiquem em casa o máximo que vocês puderem, não saiam de casa. Só saiam para o essencial de vocês. Espero que tudo esteja correndo bem na casa de vocês, que vocês façam que a saúde de vocês fique cada vez melhor, tá bom? Então nós vamos iniciar a nossa aula. Vocês podem pegar uma cadeira hoje aí, ó. Quem não tem uma cadeira preparada, pode dar um pause no vídeo, tá bom? Bom, nós vamos começar. Levanta. Aí, ó. Agora aqui. Lembrando, como eu sempre falo no vídeo pra vocês, se vocês não conseguirem em pé fazer esse movimento aqui, ó, pode pegar que não tem problema nenhum, tá pegando aqui, beleza? Agora trocou. Aí, relaxa, solta bem os braços, coloca a mão no cotovelo, empurra pra cá. Relaxa os braços, coloca a mão aqui na cadeira. Baixo agora. Vai pra cima. Relaxa, solta bem os braços agora, palma da mão, relaxa na frente agora. Aí, respira, palma da mão pra frente, pega no polegar, puxa todos os dedos pra trás, ó. Vira, fecha aqui a mão, ó, pega aqui, ó, nesses ossinhos dos nossos dedos aqui, ó, puxa pra trás. Trocou.
pouquinho. Puxa o ar pelo nariz. Solta pela boca. Pode ficar de pé agora. Ó, coloca a perna aqui. Vai com a mão lá na frente. Respira um pouquinho agora. Pega a cadeira aqui, ó. Alonga bem. Junta os dois pés e abaixa. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca, puxa pelo nariz e solta pela boca, ok? Agora, uma perna na frente, a outra atrás, ó. Agora respira, puxa o ar pro nariz, solta pela boca, puxa a perna aqui atrás agora. Pode continuar do mesmo lado, puxa a perna para cima agora. Pode sentar novamente, ó. Coloca a perna aqui e empurra a perna para baixo. As the leaves start falling down and the shadows above the town, I can finally see you now. I see the fear inside your eyes. Respira bem, puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. Agora nós vamos aquecer aí, nós vamos soltar um pouquinho. A gente vai subir e descer na ponta dos nossos pés. Nós vamos fazer 30 vezes esse exercício, ok? 30 repetições. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
14, 15, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Inspira, puxa o ar pelo nariz, solta pela boca, puxa pelo nariz, solta pela boca. Nós vamos fazer 30 segundos de intervalo de descanso nesse exercício, ok? Nós vamos fazer 5 séries para a gente trabalhar bem a nossa panturrilha aí, tá certo? Mais 10 segundos e nós já iniciamos ele novamente. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos lá. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Respira. É um exercício um pouquinho mais puxado para que a gente possa estar trabalhando mesmo a nossa parte da nossa panturrilha, ok? Para melhorar também a nossa circulação, porque nessa quarentena muitas pessoas ficam sentadas, tá? E nós não podemos ficar muito tempo sentados sem fazer nenhum tipo de atividade. Então isso melhora a nossa circulação. Não pode ficar tanto tempo no sofá, mas não tem o que a gente fazer também, né? Não adianta eu falar para vocês que não pode, porque a gente não tem nada, não está tendo nada para fazer. Então, realmente, a gente vai ter que ficar numa televisão, vai ter que fazer algo que nos tire e nos livre um pouquinho a nossa atenção. Então, vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Respira bem, puxa o ar pelo nariz, solta pela boca, puxa pelo nariz, solta pela boca. 30 segundinhos. Vamos lá novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 6, 7, 8, 9, 20, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Falta mais um. Mais uma série para a gente finalizar essa parte da nossa panturrilha, beleza? Mais 15 segundos e nós já damos início novamente à nossa última repetição, beleza? Vamos lá, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Beleza? Agora, ó, nós vamos fazer um exercício já conhecido, só que um pouquinho diferente, tá? Agora, ó, vocês vão ter que ter algum apoio, vocês vão sentar na cadeira, tá? Por exemplo, aqui está o apoio do meu sofá. Vou apoiar no sofá. E a gente vai fazer o agachamento, só que vocês vão poder ter esse apoio aqui agora, beleza? Ó, certo? Vamos lá. A gente vai fazer 5 séries também, 8 repetições cada um. 3, 2, 1...
Valendo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ai, descansa, puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. Nós já vamos iniciar novamente, ok? Mas esse nós vamos dar de 45 segundos a 1 minuto de intervalo. E a gente trabalhou bastante a nossa panturrilha no último exercício, tá bom? Esse trabalho, a panturrilha, não está concentrado igual nós trabalhamos o outro, mas é um exercício que cansa também, beleza? Mais 20 segundos e nós já vamos iniciar ele novamente. Então pode colocar a água do seu lado aí, tá bom? Mais 10 segundos. Lembrando que eu não posso subir assim, ó, beleza? Tenho sempre que olhar pra frente. Olha lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Descansa. Vou beber minha água. Respira bem, puxa o ar pelo nariz. Falta 20 segundos e nós já vamos dar início novamente, tá bom? A Pamela tá filmando e a Pamela tá dando risada de mim aí, essa princesa, essa linda aí, né? A noiva aí. Quase ninguém sabe, né? É a mulher mais linda do mundo, é verdade. Ela tá pedindo pra mim falar, eu tô falando aí. Tchau. Vamos lá? De novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Descansa. 45 segundos. Agora ela ficou com vergonha. Fazendo carão agora. Mais 15 segundos e a gente já dá início novamente. Cinco, quatro, três. Senta aí na ponta. Dois, um. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Descansa. Nós vamos para a nossa última série desse exercício. Tô cansado já. Novamente. Três, dois, senta na ponta, valendo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ai, descansa.
Agora nós vamos dar 1 minuto de intervalo, beleza? Descansa bem. Agora, ó, nós vamos dar os 2 passos do vôlei, né? Que nós utilizamos para atacar. Então, ó, se você estiver fazendo igual eu estou fazendo aqui, estou fazendo aqui no piso da minha casa aqui. Se você estiver fazendo no piso da casa de vocês, eles vão ter as repartições que todos os pisos têm. Então você pode ir com a perna direita em um, perna esquerda no outro, beleza? Para você não se perder. Então nós vamos fazer 10 vezes. Nós só vamos levantar a perna esquerda. Ó, direita, esquerda. Levanta, volta. Ok? Então, vamos lá. Deixa eu tirar essa cadeira daqui. Vamos lá. Direita, esquerda. Um. Voltou. Não vamos fazer com pressa. A gente vai fazer devagar. 2. Voltou. Direita, esquerda. 3. Voltou. 4. Voltou. 5. 6. 7. 8. Direita, esquerda. Ó, direita, esquerda. 9. Voltou. 10. Esse é um exercício que nós estamos trabalhando o nosso equilíbrio também. Porque na hora que eu fico numa ponta do pé, na hora que eu vou tacar a bola de vôlei, às vezes eu acabo me desequilibrando. Então, se eu fizer esse exercício, esse movimento corretamente, vai fazer com que eu tenha mais equilíbrio na hora de jogar a bola e também eu vou estar mais apto a levantar o meu braço, porque não adianta eu ficar com o braço curto também. Então eu tenho que alongar bem o braço e ficar com a postura reta. Eu não posso ficar assim e nem jogar com o braço desse jeito. Eu tenho que ficar com o braço levantado, beleza? Vamos lá novamente. Direita, esquerda. 1. A gente vai fazer 5 séries também. Nós vamos fazer 50 vezes. Direita, esquerda. 2. 3. 4. 5. 6. 7 8 9 10. Ai. Esse é um exercício que requer um pouquinho mais também de concentração. Se eu não estiver concentrado fazendo ele, eu vou me desequilibrar. Então você tem que pensar que você está jogando realmente um vôlei adaptado. Ficar com o peso na mão aí. Não fica com o peso, às vezes, se não tiver concentrado, você vai cair. Cair vai desequilibrar, não que você vai cair no chão, mas você vai acabar desequilibrando, tá bom? A Pamela cansou de ficar sentada aí, gente, agora ela ficou de pé. Hoje ela tá linda, todos os dias. Vamos lá, mais 10 segundos e a gente já inicia já. 3, 2, 1. Direita, esquerda. 1. 2. 3. 4.
5. 6. 7. 8. 9. 10. Aí. Outra coisa que eu também não posso fazer. Eu não posso dar os dois passos. Por exemplo, eu passo com a direita e a esquerda ela tá com o pé ainda no chão. Não posso. Se eu fizer uma perna só às vezes, vai ser mais difícil para mim fazer. Então a perna esquerda, ela tem que estar. Na hora que eu der o passo, ela já tem que estar na ponta do pé. Eu não posso ir com a direita, com a esquerda, depois eu levanto. Porque eu perco o meu impulso e também fica mais difícil para que eu possa estar realizando esse movimento. Beleza? Então nós vamos lá novamente. 3, 2, 1. Direita, esquerda. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Aí, descansa bem. Nós vamos para a nossa última série desse exercício, beleza? Beba sua água aí. Falta 40 segundos e a gente já inicia já hoje. Agora falta 10. 10, 9. Vamos lá, já vai se preparando. 3, 2, 1. Direita, esquerda, levanta. Outra coisa também que a gente não pode fazer. Eu não posso colocar o peso no meu dedinho. Não posso subir com a força no dedinho. Eu tenho que subir com a força no dedão. Porque se eu subir com a força no dedinho, eu vou pro lado mais fraco do meu pé. Então eu tenho que ir pro lado que é mais forte. Eu tenho que ir pro lado de onde está o meu dedão. 2. Direita, esquerda. 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9, 10. Aí, paramos por aí agora, tá bom? Agora você pega sua cadeira novamente. Nós vamos ficar 1 minuto de descanso. Intervalinho de 1 minuto aí. Ainda tem bastante tempo, tem 40 segundos ainda. Vai pegando sua cadeira novamente. Pode ir pegando ela, ficando nessa posição que eu tô aqui, ó. Beleza? Ó, segura ela de lado e a gente já vai iniciar.
Falta 15 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. O que nós vamos fazer? A gente vai segurar e vai correr o máximo que a gente conseguir. Como que é isso? Não precisa bater o forte pé no chão. Então é importante que vocês estejam usando tênis. Não adianta usar ficar de chinelo ou ficar descalço para fazer algum tipo de exercício que a gente está fazendo aqui. Então você tem que utilizar tênis, beleza? E sempre correr na ponta do pé. Porque se eu não correr na ponta do pé, eu vou pisar, se eu pisar com o pé inteiro no chão, vou pisar seco, não é isso que eu quero. Então eu preciso amortecer o meu impacto aqui. Então é na ponta do pé que a gente vai fazer isso, beleza? A gente vai fazer 30 segundos. Deixa eu pegar o relógio aqui para colocar ele aqui, ó. A gente vai fazer 30 segundos correndo, tá bom? É como se não precisa correr no meu ritmo. Pode correr no ritmo de vocês. A gente vai correr parado aqui, beleza? Vamos lá, ó. Pode começar. Por que que a gente segura na cadeira? Pra gente ter um apoio, pra que a gente não precise ficar sem apoio nenhum. Aí, descansa. São 45 segundos de intervalo também esse exercício, beleza? Esse é um exercício que a gente vai trabalhar mais a nossa parte aeróbica, tá? A gente vai cansar um pouco mais para fazer, é normal. Vai cansar, vai suar mais para estar fazendo, tá bom? Mais 20 segundos e a gente já inicia ele novamente. Ó, tenta levantar bem a perna de vocês, tá bom? Quem não conseguir não tem problema, porque eu sei que tem muita gente que tem a limitação. Pode correr aí, ó, paradinho, sem subir tanto a perna, beleza? Mas quem conseguir subir, não sentir nenhuma dor, não tem problema nenhum tá fazendo. Vamos lá? 3, 2, 1, valendo, ó. Mais 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa. Pode beber água, que esse exercício cansa bastante. A gente vai descansar mais um pouquinho. Vamos lá. 3, 2, 1. Valendo. Já vai iniciar ele novamente, beleza? 3, 2, 1, valendo! Mais 10 segundos. Ai,
descansa 45 segundos e a gente já vai partir para a última série desse, tá bom? Exercício cansa mais, um pouquinho mais cansativo. Beba sua água, respira bem, puxa o ar pro nariz, vai soltando pela boca devagar. Mais 20 segundos e a gente já inicia, tá bom? A Pamela tá com dor aqui, gente. Você tem que ver como ela tá linda. É uma princesa ela. Quem conhece sabe que ela é uma princesa, né? Vamos lá? 3, 2, 1, pare! Acabando. Aí. Deixa a cadeira pra lá agora. Puxa o ar pro nariz. Solta pela boca. Nós vamos fazer isso 10 vezes. Ó. Puxa. Solta. Puxa. Solta. Descansa bem. Agora pode colocar as costas na parede aí, ó. Pode alongar. Aí, relaxa. Afasta bem a perna, ó. Lá em cima novamente. Aí, agora pode um pouquinho mais pra frente e desce. Mão na perna direita. Pessoal, espero que vocês tenham gostado da aula. Não esqueçam de deixar o like de vocês aí, clica no joinha, compartilha o vídeo, mostrem para as pessoas e vejam o vídeo dos outros profissionais aí da Secretaria da Saúde, beleza? Secretaria de Esportes também. Tchau! Every single day.